Fora, bota esse aqui, que tá a cozinha enorme. Ali é o quarto, e aqui é o banheiro. Aqui pra lavar o mundo, aqui pra mulher xixi, aqui não sei o que é, e aqui para. Aqui é a gente toma banho, esse aqui balança pra caramba, acho que é uma estrutura só isso aqui. Pia. E aqui a gente botar umas paradas pra lavar. Mostrar o quarto aqui agora. Aqui as nossas malas. Tem um sofá-cama aqui. Essa cama. As mesinhas. Aqui os casacões que a gente pendurou aí ontem. Passou uma friaca lá fora. Bonitinho. Tem uma varandinha também. Lá fora. Pra eu sair aqui, você tem que botar outro chinelo. Chinelo de varanda, esse aí. Estilo Crocs. Aqui, ó. Bairrinho. Nós estamos em Osaka, pertinho da Nambi Station, do Tombori. Eu não vou dar um rolê lá embaixo. De Osaka e vão caçar Sakura agora. Jardim Sakura, no castelo de Osaka. Thank you.
aqui, ó, vitrine, tudo de mentira. Meninas, muda a foto. Muito doido. Pode doce.